que a iniciativa é muito legal. É muito legal a gente se movimentar para fazer esse tipo de coisa. Isso eu achei muito bacana. A gente poder unir forças dentro do nosso universo de relações para movimentar coisas maiores. O filme tem muita qualidade, é muito bacana, sim. É muito legal saber que foi feito tão perto. Estava muito... muito... como é que fala? Esbaforido, assim, aguardando, né, vocês chegarem aqui, porque é a nossa primeira, né, sessão do Clube de Cinema. Marília tem um potencial enorme para essa frente do Fora do Eixo. Nós temos aqui uma mostra de cinema que ocorre todo ano, que movimenta a cidade toda, né, e agora com Fora do Eixo e essa frente comparecendo aqui em Marília, a gente vai estar somando também com essa galera e vamos dar um boom aqui mesmo na cidade, né? Estamos saindo de Marília, indo para Bauru agora. Passamos o Abel lá ontem, foi legal, hein, mano? Foi demais, mais uma sessão aí do Abel. Galera compareceu, Espaço Juventude, foi muito da hora, valeu, Coletivo de Stop. É, rolou um debate mais de uma hora, a gente falou sobre cinema independente, cinema na periferia, falamos sobre distribuição, déficit. Foi legal, mais que aprovado. Vixe, olha aqui, rapaz. Só falta 60 km pra Bauru. E vamos logo, né? Não pode se atrasar. Salve, Abelzinho, rapaz.